Fala meus amigos, Bruno Senna na turma do Quadriciclo, seja muito bem-vindo ao maior canal de quadriciclos do Brasil. Muitos seguidores vêm falando comigo aqui no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, aqui também nos comentários do YouTube, querendo tirar algumas dúvidas, né? Então, alguns deles vêm falando comigo e chega com o seguinte questionamento: Bruno Senna, o meu quadriciclo ele apagou do nada no meio da trilha e eu não sei o que fazer. O que é que você me sugere? O que é que pode ser? Pessoal, muito simples, tá? Isso aí não é nada de outro mundo, obviamente que pode ser coisas mais sérias, né? Mas eu vou listar aqui pelo menos alguns pontos que pode acontecer que faça com que o quadriciclo se desligue no meio da trilha. Primeiro de todos é o combustível. Então o combustível, ele pode ter, o tanque pode estar na reserva, você pode estar sem combustível e consequentemente é óbvio que não vai ligar o quadriciclo. O segundo ponto aí pode ser a própria bomba de combustível que não está acionando e consequentemente não leva o combustível até o motor para fazer a explosão dentro da camisa. Então se liga aí também que pode ser a própria bomba de combustível. Uma coisa que acontece também muito fácil aí, que o pessoal nem se liga, é o terceiro ponto, é o cabo de bateria frouxo. Quando o cabo de bateria está frouxo, ele não gera a energia suficiente para manter o quadriciclo ligado. Então, consequentemente, o quadriciclo vai apagar. Isso já aconteceu comigo, né? Então, o quadriciclo no meio da trilha, simplesmente o cabo da bateria apagou, soltou e meu quadriciclo apagou. Como eu já sabia disso, eu fui inteiramente no primeiro ponto, né? Identificar se o cabo de bateria estava solto e foi exatamente o que aconteceu. Eu fui no mais fácil. Cabo de bateria, depois a bomba de combustível, né? E também, óbvio, o combustível. Outra coisa também que pode fazer o quadriciclo apagar no meio da trilha aconteceu com um amigo meu, no meio de um atoleiro, ele meteu a mão na chave de corta-corrente aí do quadriciclo, o quadriciclo apagou, a gente passou quase meia hora tentando ligar o quadriciclo, observando tudo e do nada veio um estralo aí. A gente, quando mexeu na chave de ignição lá no corta-corrente que fica no guidão, simplesmente quando a gente foi desatolar o quadriciclo, meteu a mão num corta-corrente e ele apagou. Tem noção do negócio desse? Então, coisas bestas que acontecem aí no meio da trilha que pode te tirar de tempo e, consequentemente, fazer com que você perca a sua trilha. Então, quatro pontos aí: a corta-corrente da ignição, falta de combustível, a própria bomba de combustível, como eu falei, e por último, o cabo de bateria frouxo. O próprio cabo de bateria frouxo vai fazer com que o quadriciclo desligue. Dicas rápidas e fundamentais para você, seguidor da Turma do Quadriciclo, que está do outro lado da tela. Vem comigo, Turma do Quadriciclo, o maior canal de quadriciclos do Brasil. É pau, papai!